Point. Puta, ele subiu! Ah, ele errou 180. Seis, I'm coming. Open, open. Open, open, open. Shadow? Let's go! Zona Gen? Mano, um shot é feizado. Puta merda, velho. Não tenho pallet. Espero que essa pallet de tenha. E eu ganho 50-50 de mais spirit de um provável anel. Ganhei. Caraca, Spirit, aí não tem como, mano. Liga meu Adrena! Liga meu Adrena! Liga! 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 90! 90! No que 90 é esse, Gusta? 90 da Deep Web, né, velho? Burro, Essa no boneco de novo. Nossa, virou no portão, mano. Não, tu realmente deu uma endgame aqui, velho. Ai, tu demorou a bater, irmão. Eu tô encrencado.
Cadê o Hells? Por favor, Hells, apareça e me tanque, meu herói. My hero. Se quiser só vazar, eu gostei. Bebezizão. Ih, avistou o Gus. Levantou. Oh, Seu Duarte fez ele levantar a linguiça, mano. Ele viu teu Duarte ali, insta levantou a linguiça, cara. Ó! Oh? Fudeu, Gusto, é comp Nemesis, mano. Não tem como, velho. Ele não tremeu, mano. Oh, cuidado com o Cat aí, Gusto. Serra esse portão, Gus, serra esse portão. Não, não é possível. Não é possível, mano. Que du, velho. Que du, senhoras e senhores. Calma. Vem cá, vem cá. Velho. Mamei! Cara, cara que desceu no vence, mano. Nossa, que creepy, mano. Tem um DH, mano. Só preciso usar bem. Nossa, ele deu a volta por dentro da casa. O quê? Meu Deus! Nossa, aí um Jim foi GF. Será que ele pega pra mim? Onde ele tá indo? Pega pra mim, pra mim, pra mim, pra mim. Meu Deus, que escuridão, mano. Olha! Não! É, cara, duvido tu terminar esse game e me curar, mano. Duvido. Duvido tu me curar, cara. Ó, ó, movimentação Ronin de câmera. E vamos para o Christian. Aplicou o save. Perfeito, Christian. Faz a boa. Christian Stelfano, pá, não quer tomar o Noed. Deixa eu ver enquanto isso na Gavi X.
Gavex se posicionando pra fazer o save. Já viu o Palish ali no janela de oportunidade. Não chega, velho. Não chega. O Spectro sabe perfeitamente o range, mano. Enquanto isso, o Christian fazendo a boa ali no 7. Vai abrir o portão do 7. Então é isso. O time da Affliction optou por abrir o portão em vez de realizar o save. Vamos ver aí se vai dar bom. E... infelizmente aí o Mayogi achou o último survivor aí da Affliction, não vai conseguir abrir o portão, vai acabar indo pro chão. Eu não acredito que o cara cancelou o RPD e caiu o RPD, mano.